Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient. Olá, meninas. Oi. Tudo bem? Tudo. Agora me diz, vamos conversar. Então, vocês estão se divertindo? Ai, muito, né? E você, Missou? Tá gostando daqui? Tô. Eu só queria saber como eu vou pra escola. Isso aí eu já resolvi. Não se preocupe. Eu já arrumei um motorista, quer dizer, um piloto, pra te levar pra escola. Piloto? É. Quem é esse? De moto, tia! É, de moto. Ai, mentira. Meu sonho sempre foi que o Thiago me levasse pra escola de moto e ele nunca me leva. Engraçado que quando o assunto é você, tudo muda, né? Ah, minha querida, com esse piloto você pode ir despreocupada. Ele é nota mil. Vai, querida. Vai sair, rapaziada. Vai, bebezão. Foca ali, ó. Fica aí, ó. Ficou de uma fé, fé, meus amigos. Fé, fé, trimar lá. Evoluiu. Pra fazer o quadrado, tá? Bora. Opa, atividade, qual é, patrão? Vou pra ali. É nóis. Faça. Atividade aí. Fé, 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 fé. Vizinho? Fala, irmã. E aí, irmão? Tudo bem? Tudo, e você? Vai encontrar a Nina na escola hoje? Eu vou, por quê? Manda um beijo pra ela. Pode deixar. E ó, fala pra ela que eu vou brotar hoje lá, hein? Brotar lá, Michel? Claro. Que isso, você tá doido de ficar aí na pista, cara? Tá maluco? Relaxa, eu passo batidão. Você sabe disso. É, né? Fazer o quê? Você sempre faz tudo que você quer. Não tem jeito, né, valeu, Michel? Valeu, valeu. Tchau, tchau. Tchau. Bora, mano. Bora avançar. Bora, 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 bora. Segue o baile. Ó, tá subindo, sobe, sobe. Ó, tua pá. Cuidado aí atrás, hein, rapaziada. Tudo nosso.
Beleza? Fala aí, Cícero. Agora no batalhão? É, comecei agora. Fiz a prova aí. Passei. Tô aí. Porra, mas entrar na polícia 2023, parceiro. E aí, qual é o teu intuito? Qual é a tua intenção? Seguir carreira? Já teve parente? Já serviu? Não, não. Eu é que, sei lá, sempre gostei desse universo aí, militar, armas e tal, coisa de filme. Então, isso aí, meu irmão. Vamos seguir. E me fala uma coisa. Ah, fala tu. Qual é dessa favela aí que a gente vai trabalhar aí? É tranquilo? É de boa? Ou tem algum sistema aí que eu não sei? Cara, a favela é tranquila, né? Tranquilo e tal. Entendi. É aquele, irmão. A minha intenção, a minha situação é uma. É, ó. Ah. Não sei qual é a tua, tá Entendi. Ligado? Mas não, a minha é essa, irmão. Fora isso, não tem desenrolo. Se tá bom pra tu, tá bom pra mim. Vai fechar com nós? A gente vê isso aí. Mas outra coisa. Eu vi umas matérias. Tá com muita pergunta, Nerengue. Hã? Tá com muita pergunta. Eu sou novo, porra. Ah, eu tenho que aprender, né? Eu tenho que saber da parada, porra. Eu vou chegar assim, vou de orelhada. Tá bom, vou te instruir. Deixa eu falar. Eu vi uma matéria aí que tem um dono aí nesse morro. Tem. Que é meio barra pesada, é meio marrento. Como é que é? Não tem nada não, nós desenrola isso aí, rapaz. Como eu te falei, nosso negócio é isso aqui, parceiro. Pelo menos o meu negócio é isso aqui. Se quiser fechar com nós. Tamo junto, irmão. Não, tamo junto. Vai tamo fechar junto. Com a gente? Tamo, vamos fechar. Então, a partir de agora, eu vou te batizar. Fala. Eu vou te batizar. Fala, vai tudo. Tirar essa porra e vamos cair pra dentro. Eita! Fecharam no meu bonde? Claro, porra. Então já é, parceiro. E o nome do dono desse morro, o nome dele acho que é Michel, não é isso? Michel? É, mas isso aí come na nossa mão, irmão. É tudo dominado, parceiro. Ah, então é, tudo... então é fácil acesso. Com certeza, fácil acesso. Então dá pra gente esquematizar e chegar perto desse cara. Com certeza, faça acesso. Faça acesso. Entendi. E aí, gatinha? Tá pronto pra voar na nave? Sobe aí. Olha, eu vou aproveitar para ver alguns sapatos, tá bom? Melissa, desfaz essa cara. Ai, eu não consigo, eu não quero me casar. Tu vai querer fazer o nosso plano? Tenho, tô decidida. Então você desfaz essa cara, porque já tá tudo planejado. Com certeza? Sim. Thank you.
Eu vou ficar lá daquele lado lá e tu desse lado aqui, tá? Pô, tô cheio de fome. Bora pegar um dinheiro ali embaixo. Mas nós vamos comer o quê? Coxinha! Já é. Mas pô, daí de cima aí, mano. A tia veio aqui como? Reclamar como ela tá tacando pedra aí, brincando com bagulho de guerrinha aí, mano. Quebrou janela, qual foi? Tá muito acelerado, irmão. Tá foda, filho. Que caralho, moleque? Tá maluco, rapaz? Bora, bora, bora. Mete o pé, porra. Deixa aí, deixa o bagulho aí. Bora, rala, rala. Mete o pé. Vai, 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 vai. Caralho, mano. Ai, mano, botei ele pra ralar aqui, valeu, mano? Mano, você manda de castigo, não, mano. Ó, os amigos já bateu. Fala, Fel. E aí, fazão? Fala, paizão. E aí, meu pai? Pô, beleza? Você falou que queria falar comigo? Porra, quero te dar um papo mesmo, irmão. Pode falar. Quantos anos tu tem, cara? Pô, tem 20 anos. Tem 20 anos? Por que tu sai dessa vida, irmão? Tu quase morreu. Tô ligado, mas aí, tô pé no chão. Pô, que pé no chão o quê, cara? Vou sair, não. Pô, tu é um moleque novo, rapaz. Já deu papo nele. Tem que arrumar trabalho, não dá, não. Porra, tu é novo, vai estudar então, cara. Fazer um curso, alguma coisa, uma matrícula. Ah, tentei, é firme, consegui, não. Você é um moleque novo, cheio de saúde, que se envolvendo nessa porra. Mete o pé nessa porra, cara. Pô, quase foi de ralo com os outros aí. É, escuta o papo do amigo. Ó, passarinho que acompanha morcego, amanhece de cabeça pra baixo. Tô ligado, aprendi, pô, da pior forma. Já deu papo nele, mate. Já deu papo nele, ele não escuta. Aprendi a pior forma, acompanha mais ninguém não. Então correto, é contigo mesmo. Vai somar? Vai somar? Então já é, tamo junto. Isso. Valeu. Tu sabe que isso não é vida. Tô ligado. Porra, bagulho doido. Foda, mano. Qual foi da visão, Ben? O bagulho é Daniel Camilo, pá. Esse dia vai. Esse dia vai ter baile. Vai ter baile lá no Mate. Baixo. Oi, meu amor. Vira, irmão. E aí, rapaz? Tá aqui. Aconteceu alguma coisa? Tudo bem? Não. Não aconteceu nada, não. Eu só vim aqui falar com você. Sim, pode falar? Você quase não fica em casa mais. Você tá abandonando a sua família. Olha pro teu filho. Tenha pena dele. Marluce, eu tô fazendo isso é por ele. Ou você quer que ele passe fome? Você sabe o que eu acho? Eu acho que você tá gostando dessa vida. E tá usando isso pra ficar aí. Vamos. Fica tranquilo, pai. É assim mesmo. O bagulho é tudo. É assim mesmo, complicado, é foda esse bagulho. Família é primeiro lugar, tá ligado? Chegou, mãe.
paz. Casamento aqui, hoje eu falo contigo, tá bom? Já tá terminando. Calma, cara. Calma. Havia acontecido alguma coisa, o carro quebrou, como foi, você sabe disso. Realmente tá um atraso fora do normal, mas calma, tá? Ela vai aparecer. Olha, nem que você veja todo mundo chorando, você não pode falar a verdade, tá bom? Nem sobre tortura. Combinado, Gabriela? Claro que eu não vou contar. Eu quero ver você feliz. Você tá sabendo de alguma coisa? Eu não sei de nada, não sei o que aconteceu. Eu vou perguntar de novo, você tá sabendo de alguma coisa? Não tô, eu também tô preocupada. Minha prima nunca foi te fazer isso. É, tá tudo muito estranho. Ela não chega. Já mandou mensagem pra ela? Já, 500 mensagens. Ela não me responde, ela não responde ninguém. Tem certeza que você não sabe de nada, né? Absoluta, pai, eu não sei. Não sei como vai ser pra falar pra toda essa gente que... Meu Deus do céu. Coitado do Alessandro. Ela deve estar presa no trânsito, alguma coisa assim. 40 minutos? Não sei, pai. Tá bom, não sei de nada. Olha o burburinho dos convidados, já estão falando. Eu nunca vi uma noiva atrasar tanto tempo assim. Não pode ser, isso não pode ser. Isso não pode ser. Calma. Não adianta agora a gente ficar em pânico. Tem que esperar ela chegar e dar uma solução para isso. Entendeu? É, ajuda ali, por favor. Enfim, meu amor. Calma. Eu sei, mas quanto mais a gente ficar nervoso, não vai adiantar nada. Sinceramente, nada. Você, tá? Fica calma. Na zona sul, quadrado tá montado, ponta a ponta tá monitorado. Os alemão se mordendo de inveja, elas curiosa pelo trem mais caro. Por morador, o lazer é dobrado. Pras criança, brinquedo arregado, equipe inteligente, aqui nós é pra frente. Nem vou falar, vocês já tão ligado. Dinheiro, dinheiro, nós gasta, nós faz. Poder, piranha, nós tem demais. Dinheiro, dinheiro, nós gasta, nós faz. Só se mantém quem é só gás. Só gás, só gás.
bravo, hein? Então, agora, quer ir aí, pô, o dinheiro investindo naquela vai, Valeu. Qual foi, Mato? Dá o papo. Pô, eu te pedi uma autorização, mano. Pra ficar em casa hoje. Pô, minha esposa tá depressiva pra caramba, tá precisando de mim, irmão. Tranquilo, irmão. Pode ir pra casa. Eu também queria conversar contigo. Mas um papo de resposta. Mas vou deixar isso pra depois. Depois a gente vê essa parada. Já, irmão. Tô com a cabeça cheia. Aniversário da minha irmã hoje. Depois a gente desenrola isso. É isso. Já é. Tá beleza? Beleza, irmão. Tranquilidade. Vai lá. Valeu, é nóis. Tá, da hora de dentro, tá tranquilo. Porra. Dá até vontade de trocar tiro, o papo é reto. Lindo. Fé, rapaziada. Fé, rapaziada. Fala, meu paizão. E aí, cabelo, vou mudar a visão aqui. Melissa! Meu Deus, o que aconteceu? Cadê a Melissa? Graças a Deus, alguém chegou. Entrou uns homens estranhos aqui e levaram a Melissa. Eu estou com medo. Como assim? Que homens? Que homens são esses? Eu não sei, eu só sei que eles eram altos. Meu Deus. Droga! Droga, droga, droga! Vou ligar pro meu pai. Alô, pai? Sou eu, Pedro. Aconteceu uma desgraça, pai. A Melissa foi sequestrada. O quê? Pedro, isso não era pra fazer esse tipo de brincadeira. Tá todo mundo numa pilha de nervos. Que brincadeira, pai? Você acha que eu vou estar brincando uma hora dessas? Fica aí. Me espera aí. Não desocupe esse telefone, pelo amor de Deus. Tá bom. Tá. Tá, vem logo, pai. Pelo amor de Deus. Calma, que eu vou te soltar. Amigo, tá ferido? Meu Deus. Amigo, tá tudo bem? Tudo bem, amigo. Tudo bem. Calma. Calma, vou te ajudar. Levanta. Levanta ele. Otávio, o que que aconteceu, Otávio? Me conta o que que a Melissa aprontou dessa vez. Eu vou ter que dar um pulo em casa. O que que houve, Otávio? A Melissa foi sequestrada. Não acredito nisso. Não, calma. Pelo amor de Deus, levanta ela. Isso. Traz ela pra cá.
só pra me faltar. Cara, tá. Isso. Segura aqui. Ô, oh, baixa as armas, ninguém atira, porra! Deixa que eu desenrolo aqui. Ah, baixa as armas geral aí, mano. Atividade aí na frente, aí, valeu, cabelinho. Pega é a visão aí, ó. Fé, fé. Tá na patada, ninguém corre. Tá indo na imagem. Aí, Djapa, que doideira, hein, cara. Caralho, WL, foi por pouco, hein, irmão. Puta que pariu. Caralho, o carro subiu voadão, mané. Quase deu um tiro no carro, mané. Porra, ainda bem que o patrão mandou riar. Caralho, ela tá vestida de noiva, mano. Que doideira, hein, mano. Aí que doideira. Tá isso. Ah, bebê. Então você veio casar comigo mesmo, né? Você pode me ajudar? Te ajudar como? Uma patricinha dessa? Deixa eu ficar aqui com você, por favor. Sequestrada. Vai ficar tudo bem. Você promete que vai dar tudo certo? Prometo. Eu tô aqui com você, tá? Confia em mim. E agora? Eu não sei o que vai ser da Melissa. Eu não sei nem se ela tá viva. Tio Otávio já tá resolvendo tudo, tá? Você confia em mim? Eu confio. Vamos pra casa. Tá todo mundo já indo embora. Vamos pra casa. Vamos. Tá todo mundo lá já. Tá. É. Pra minha família eu fui sequestrada. Quê? Tu viu quem tá aí, mano? Ela brotou aí. Caô, que ela atravessou de lá do outro lado pra cá, não fez isso. Brotou, mano. Caralho, essa brotou uma praga. Você chamou essa piranha? Claro que não, né? Eu nem sabia que o Michel conhecia. Não ando de gravada, mas um empresário passou por nós, já que o governo abandonou. Vem cá, puxa, você já deu um casamento? Ajudando o meu morador. E todo dia tem uma responsa pra se resolver. A cobrança chega na direção de quem vê pra crer. Tenho a ciência do dia a dia do meu proceder. Não é dinheiro e ouro que pode deixar nós se fazer. Copos transbordando, a ganância cega. Nem todo sorriso se...